αυτός που το συνέβησε. Eles não farão perguntas. Melhor eu ficar fora de vista.
και θηροκτώνε. Φυλαγρό τη κελτηρία, δρυμονίτη και βρωτών ελπή. Ελθέ, και κατέχει ωραίο. Esse barco não aguenta essas ondas.
Pelos deuses! O que houve aqui? Aquele sacerdote veio do submundo, grande homem dos deuses. Ai, você foi enviado por eles. Hora de ir. Estamos bem para viajar, mas vamos nos tratar. Antes de você ir, pegue minhas dracmas. Não paga pelo que nos deu, mas é tudo que temos. Paga o bastante. Boa viagem. Fique bem, Kina.